Olá, hoje o nosso cenário feminino recebe uma pessoa muito especial, a Aninha. E quem vai nos contar como ela nasceu, o que aconteceu com a Aninha, é a Cidinha, que é a mãe dela. A Aninha nasceu uma criança normal. A Aninha nasceu normal, quando ela ia completar 1 ano de idade, ela completou o primeiro aniversário dela no Hospital Infantil em Londrina. Foi constatado que ela estava com meningite e fazem 39 anos que a gente está em luta, em batalha com a Ana Cristina. E há 10 anos a gente descobriu, há 10 anos atrás, a gente descobriu que a Ana Cristina tinha dom para pintura. E ela começou a pintar primeiro na Leonor Lage, depois ela passou para a Seleta, e é onde ela está pintando até hoje. Ela passou também pela Pestalozzi. Sim, ela passou pela Pestalozzi, a professora Sandra, que descobriu que ela tinha o dom para a arte, e foi encaminhada então para a Leonor. O que a gente quer passar para você que está nos assistindo, que não existe limites quando há amor. O principal é ter alguém da família que apoie, que ame e que sinta essa pessoa como uma pessoa normal. Porque eu também tenho baixa visão e estou trabalhando. A Aninha teve esse problema. Ela entende tudo que a gente fala. Vocês ouviram, né? Porque ela vai fazer 40 anos e ninguém diz. E ela já foi premiada, ela tem quadros maravilhosos. E todo esse dom está escondido dentro da alma da pessoa. Então, ninguém não tem dom, não é, não, Cidinha? É. Tem que procurar. Descobrir para que aquela pessoa tem mais vocação. É, sim, porque eu tenho 3 filhas. Das 3, a única que está enfeitando a minha casa é a Aninha. Cada uma tem um dom, mas a Aninha que tem o dom da arte. E esse quadro que está atrás de nós, ela pintou. E a Aninha trouxe um quadro pintado por ela para ser sorteado no dia 20 de março. Ela estava explicando que ela se inspirou nos astros, no movimento da Terra. Então, esse quadro pode ser seu, desde que você mande um e-mail para cenariofeminino@hotmail.com dizendo que quer ganhar essa arte feita pela Aninha. E se você não usa a internet, ligue para 3382-3752 e deixe o seu nome bem nítido e o número do telefone, porque você também estará concorrendo. Nesse dia, eu faço questão que a Aninha entregue o prêmio para a pessoa que for sorteada. Combinado? Combinado. E qual é a mensagem que você quer dar para as mães que têm filhos tão especiais, tão maravilhosos, que vêm para a nossa vida por um motivo, né? De nos ensinar a amar e entender o porquê da nossa vida aqui na Terra. A Aninha, ela é um exemplo de vida. Às vezes eu estou triste, ela olha para mim e fala que é para me levantar a cabeça, que tudo vai se resolver. E eu sinto a Aninha assim como uma lição de vida. Ela veio para somar. Ela veio para somar. Então, a Aninha é minha companheira. A Aninha é o meu tudo. Ela é a caçula. Ela é a caçula. Então, você que tem alguém muito especial na sua família, não se esqueça. O cenário feminino está aqui para isso. Para mostrar, para incentivar, para engrandecer as pessoas que, por algum motivo, estão se sobressaindo de uma forma muito diferente. Com muita garra. Essa é a Rena, a netinha da Cidinha, sobrinha da Aninha. Ela está aqui também aprendendo a pintar. Isso é um incentivo para ela também. E eu quero contar que hoje nós vamos sortear as florminhas. Recebemos já muitos e-mails de pessoas que vão casar, que aniversariam, que estão querendo ganhar essas florminhas. E para encerrar, nós vamos ter uma dupla. Jovens futuros sucessos, viu? Essa meninada que vem para cá, que é o Vitor Lucas e Fernando. Então, fique com a gente, que o nosso programa é feito para você. Olá,
Hoje o cenário feminino está num lugar maravilhoso. Orquídeas, Rosas do Deserto, Universo das Orquídeas. É o endereço aqui na Rua Maracaju. Eu estou aqui com o André Liu, que tem apenas 20 anos, mas desde pequeno mexe com flores. A família inteira adoram. André, você é um menino bem dedicado e gosta muito dessas flores. Queria que você falasse sobre essas rosas do deserto. Eu nunca tinha ouvido falar. Sim. Essas rosas do deserto, em particularidade, são umas plantas fáceis de ser cultivadas, principalmente nessa região de Campo Grande. Ela se adapta bem, é uma planta de sol, ela adapta bem a essa região. Ela, de pouco, o cuidado dela não é muito complicado. No caso, ela gosta de bastante sol, água, adubo e plantado basicamente no vaso com areia. Ela já está pronta para o nosso clima? Sim, ela já está planta adaptada para esse clima daqui. O interessante é que às vezes a gente olha uma orquídea e fala que planta delicada, mas não é tão difícil. E tem uma coisa muito importante que eu também não sabia. Você pode ter orquídeas o ano todo, desde que para cada época do ano seja uma qualidade de orquídea. É correto, porque como orquídea, muita gente já fala que é difícil de cuidar, é uma coisa mais delicada, mas na realidade é só basta dar atenção a ela e tem uns princípios básicos de como você cuidar a orquídea. Cada espécie tem uma época de floração diferente, aí portanto você pode ter várias espécies diferentes, tem uma floração diferente, você pode ter orquídea ano todo. As espécies de orquídeas são várias, né? Mas aqui nós estamos vendo algumas. Essa que nós estamos pegando a imagem, qual que é? Então, temos essa catileia, conhecida como BL Cebonasa. E também aqui do lado temos uma outra catileia amarela, conhecida como BL Sechunier. E também do outro lado aqui temos uma Oncidium, né? Mais conhecida como chuva de ouro ou pingo de ouro. Aí por esse lado temos uma Cymbidium amarela. E André, elas todas têm que ficar no ar livre ou eu posso cultivá-las dentro de casa também? Olha, orquídea já necessita um ambiente mais adaptado para ela. No caso, geralmente a gente planta orquídea numa estufa onde tem uma filtração de sol aproximadamente 50%. Isso varia em cada orquídea. E assim, se a senhora tiver varanda, por exemplo, pode colocar na varanda, onde uma sacada, onde pega o sol da manhã. Principalmente, se a orquídea pegar o sol da manhã, entre o período das 7 até umas 10 horas da manhã, é o suficiente para ela o dia todo. Bom, essas orquídeas, pelo aniversário de 3 anos aqui do Universo das Orquídeas, você que vai ganhar o presente, porque elas vão estar em promoção nesse mês de março. Quanto que eu vou pagar uma orquídea? Olha, a orquídea, a gente florida, já adulta, temos a partir de R$15. Sim. Aí o preço varia conforme o espécie. Mas tudo está num preço promocional para esse mês de aniversário. Agora, vamos mostrar essas rosas do deserto. Elas têm várias cores, né? E o tratamento para elas é diferente da orquídea, né? Sim, já no caso das rosas do deserto, não necessita ter uma grande preocupação, porque ela, como já tinha falado naquela hora, ela é uma planta que gosta desse ambiente, dessa região de Campo Grande. Ou seja, deixar no sol, ela pode tomar chuva direto, não tem problema. Olha, o importante é você ter essas orientações que o André está dando, porque é isso que vai fazer com que fique muito tempo. Aliás, o tempo de uma orquídea ficar florida ou ela morre logo? Olha, o tempo da durabilidade de cada flor de orquídea depende em cada espécie. As catileias, elas duram em torno de 2 semanas, as oncidiums já chegam a 1 mês, as phalaenopsis 2 meses ou 3 meses. Então, a durabilidade de cada flor de orquídea, ela depende por cada espécie. Tá. E as rosas? A rosa deserto, geralmente, cada flor, ela dura em torno de 10 dias. Porém, como ela sempre floresce em cachos, você vai ver a flor dela direto, sempre.
você pode ligar aqui no Universo das Orquídeas, eles mandam entregar, faz o arranjo para presente. Fazemos arranjo para presente e temos entregadores fixos já para fazer esse serviço. O principal, você anote, Universo das Orquídeas aqui na Rua Maracaju, que número? 1250. E o telefone? 3025-5333. O site também está aí na telinha. Vocês podem ligar para o André. Ele vai ter o maior prazer em atender. E todos os domingos nós vamos estar falando dessa beleza que é o Universo das Orquídeas. Eu, por mim, ficaria o dia todo aqui aprendendo sobre orquídeas, flores do rosa do deserto. Mas nós vamos continuar todo domingo aqui no Universo das Orquídeas. Um beijo. E o cenário feminino continua.